E aí pessoal, beleza? Aqui mais uma jogatininha do nosso Retro Mobile, hoje com o clássico, né? Esse aqui é o International Superstar Soccer Deluxe, mas essa é a versão de Mega Drive. Hoje eu vou tentar começar um torneiozinho, que vai ser um International. Eu não lembro como é que era as modalidades de torneio, mas vamos tentar esse Internacional só pra ver. O time que eu vou pegar, logicamente, vai ser o Brasil, mas é porque eu quero o Alejo, quero vocês vendo o Alejo continuando. E se vocês quiserem que continue depois o campeonato, por favor me avisem. Brasil, Colômbia e Argentina. Beleza, são dois jogos, temos uma chave. Eu vou mudar minha formação aqui, porque eu gosto da formação nesse futebol aqui exclusivamente, 3-4-3. Ela por se adequa ao meu estilo de jogo. Lembrando pessoal, esse aqui é a versão do Mega Drive, então vocês repararem assim, ah, ele tá um pouquinho lerdo, ele tá um pouquinho, tá meio estranho os gols. Bom, é esse tipo de jogo, tá pessoal, ele é mais lerdinho, ele é, vamos dizer assim, um estilo diferente de fazer gols. Aqui a gente tem um golzinho que eu sempre soube muito fazer ele, e o pessoal odiava que eu fizesse, que é um gol, eu chamo gol de cruzamento, né? A gente usa o botão de cruzar para fazer gol de encobrida no goleiro. Daí ele funciona muito bem no Mega Drive. No Super Nintendo eu testava e nunca funcionou. E é, fatos interessantes que tinha jogos que eu fazia 10-0, 9-1, mas eu tinha um chute a gol, porque o cruzamento nem conta como chute. Então eu faço gol de encobrida sem contar como chute. Essas nas estatísticas é muito legal. Aí tu olha ali 10 gols e um chute a gol. Vou começar com a bola, não tem preferência de campo. E vamos ver se a gente consegue pelo menos fazer uma partidinha boa. No mobile, ainda vou me adaptando. Eu tenho que me ajustar nos direcionais aqui. É, rapaz. Aí, eu tenho que aprender a me mexer. E passar. O jogar no mobile que vai ser meu maior desafio. Alejo. Vamos lá, vamos lá. Vamos deixar a Colômbia partir um pouquinho pra frente. Vamos ver se eu vou conseguir fazer aquela minha jogada mestra. Não, ainda não consegui. Subiu, bateu. Ali, chute pra fora. Tá, vamos nos adaptando aqui. O controle do mobile, ele é meio estranho pra mim ainda. Opa. Recupera a bola. Passa pro Alejo. É que nem no Fresh Prince, galera. O maluco no pedaço. Passa pro Will. Meu, o tempo era muito difícil aí, uma faltinha. Os carrinhos eram mais limpos. Agora já de cara consegui fazer uma falta. Os brasileiros, jogador violento. Não mexi no nível, não mexi na saúde dos jogadores. De brasileiro! Alejo! Alejo é tido como... as configurações do Alejo nesse futebol é como se fosse o Ronaldo, mas com habilidades de Pelé. Ele foi feito para ser o melhor jogador do jogo. Muitos comparam ele com o Romário, outros comparam ele com o Ronaldinho. Porque tem o Campeonato Brasileiro, tem o jogo do Ronaldinho, entre outros. Na década de 90, esse futebol que fez muito sucesso. Bom, ele era o campeão das locadoras, né? Quem jogava muito Win Eleven no PlayStation, seja o 1, seja o... não lembro se no 2 também era o Win Eleven. Cruzamento falhado. Esse aqui era o futebol do momento. Hoje quem gosta de PES, FIFA, essas coisas assim, ó, isso aqui era o futebol raiz. Era o melhor futebol que existia. Vou tentar fazer o gol de cobrida. Não deu. Tá. sem o direcional físico, me discordando muito aqui para tentar fazer esse golzinho. Não é um futebol difícil depois que pega a manha. Ah, cruzamento falhado. Olha o bonequinho.
Ah, rapaz, não podemos tomar gol ainda porque eu não sei me defender. Não pode ver que a inteligência artificial da máquina não é muito inteligente. Ela consegue passar a bola pra gente na nossa cara, mas tudo bem. Ah, boneco. Ah, eu vou tomar gol. Toma gol. Tá, a Colômbia não é um grande desafio ainda. É bom para aprender a relembrar como é que joga de novo. Esse aqui era uma das vantagens que eu tinha, é porque eu tinha o cartucho. Então, treinar era uma facilidade. Vou tentar fazer de cruzamento aqui. Não, na mão do goleiro. Claro, muitas vezes eu jogava de zoeira, né? Eu tirava o jogador do outro time e tudo mais. Mas a ideia aqui é a gente fazer um campeonato limpo. É relembrar mesmo. Olha ali, toma o goleiro. Esses gols de rebote, o Super Nintendo ele é muito mais fácil de fazer gol de rebote do que o Mega Drive. O Mega Drive, esse rebote geralmente não acontece. Ele faz um gol de letra de fora da área. E isso acontecia muito, né? O bom é só tentar acertar. Agora vai vir a máquina pra cima do meu boneco. Defende o goleiro. Eu não lembro, se eu não me engano, fora o Brasil, assim, os melhores que tinham era a Alemanha. Tira o goleiro de novo! Aleijo! Por isso que a função de três atacantes nesse futebol ela é bem boa. Se tu conseguir deixar o atacante central um pouquinho fora da área, em um toque tu adentra a área, vai para perto da marca do pênalti, o goleiro vem, toca para um lado. Não tem erro se tu conseguir começar fora da área. Se tu começar dentro da área, tu não tem espaço, tu não tem margem. Eita, pô, olha o cabeludo ali, ó, como é que é o Valderrama? Aqui a gente não tem botão de lançamento em profundidade, o famoso triângulo. Ah, passei errado, era pra passar por detrás. A gente não tem esse lançamento, né? O triângulo do PlayStation a gente não tem. Então, aqui são jogadas mais lineares. Ou tu vai reto, ou tu cruza na diagonal. Mas tem que. Tu não tem uma visão futura. Eita, pomba, agora eu me lasquei. Eita! Tamo mal na saída de jogo! Recuperamos. Aí, estamos nos acréscimos já. Agora. Eita! O passezinho tá indo prejudicado. Eu tô realmente com problema de direcionar. Mexe, boneco. De direcionar o lance, ó. Eita! Vamos ver. De repente no controle não seria tão difícil. Tentei o passe para trás ali, esse gol de passar para trás e deixar o goleiro no vácuo também conseguia fazer muito nos bons tempos da juventude. Agora não sai nada, rapaz, meu goleiro vai tomar gol. Vai goleiro, vai goleiro, vai goleiro. Gol de goleiro também, quando o cara pega a manha, não é tão difícil de fazer. Primeiro tempo a gente conseguiu. Alejo salva o time. Não precisamos mudar nada, assim, não tem, no princípio ninguém lesionado e tudo mais. Se precisar a gente. Olha pro banco. O Banco do Brasil não tem nome. Naquele tempo não podia, né? Usar os nomes dos jogadores e tudo mais. É, droga. Então tudo é nome inventado. Os times podia. Mas os jogadores é tudo nome inventado. Eita, volta aqui, Colômbia. Ah, rapaz, tá me tirando aqui, dando balãozinho em mim. Ah, tô sendo humilhado pelos jogadores da Colômbia. Caminha, moleque. Ah, agora vai. Contra-ataque fulminante do Brasil. É só o dedo no. Eita, agora me lasquei. Vai, goleiro! Vai, goleiro! Meu goleiro é violento. Caramba, vou tomar gol. Tira daí. Aí, mais fácil. Rapaz, tá tomando uma perda, Colômbia. Só vergonha da profissão até aqui. É só engatar o meio campo aqui que agora já era pra isso. Não, era pra correr, eu disse. Bah, era pra ser um gol contra. O goleirinho ainda se salvou. Bora. Aí.
Ixi! Ai, errou o rebote, imundice! Ah, não, agora é pressão do Brasil. Não! Ai, como é difícil jogar no mobile, rapaz. Os botões são tudo parecidos. Eu vou deslizando o dedo do botão de correr pra passar. Quando eu vou, não tô nem passando nem correndo. Aí, agora vai. Eita, pô, não vai nada. Ah, pra lá com esses teus gibrezinhos. Ah, tocante por isso. Olha ali. Ah, sacanagem, cara. Ficou pateteando. Não tô acertando os cruzamentos, mas vou... Mas vou fazer o 3-0. Não, 3-0 tem que fazer. Caminha, boneco. Ai, que dificuldade. Olha, o Arthur, com certeza, se for botar ele pra jogar aqui, ele de repente rende mais do que eu. Essa questão de jogar na teclinha do mobile é muito difícil pra mim. Ah, sem rebote, goleirinho. O Brasil tá passando aperto, não tá conseguindo fazer nada. E a Colômbia tá ali, ó, só de brando. Aí, agora vai. Ah, não deu tempo de driblar. O ângulo não favoreceu. Mas um. Não, 3-0 tem que sair, não é possível. 3-0 tem que sair. Cadê o jogador? Cadê? Aí, foi. Caminha, boneco. Gol! Kick, quase. Os três atacantes na. Um em cada ponta e o central. Eles são muito práticos pra. Quando o cara consegue acertar os botões de... tem que fazer. Ó, que nem aqui. Eu tô tentando dar aquela corridinha esperta. Olha, ele não tá... Cruzamento. Aí! Não acredito que o Alejo errou o gol de cabeça sem goleiro. Tá virado no atacante do Grêmio mesmo. Vamos lá. O segundo tempo tá apertado, mas agora já tá... Agora já. Ixi! Yes! Yeah! Alejo 3-0. Se não me engano, com 3 gols aqui ele não pede música no Fantástico, mas eu acho que ele aparece no telão. Olha ali o Alejo no telão. Na verdade, o Alejo, todos os jogadores são todos iguais no telão. Só muda a cor da camisa. Nesse não precisou driblar o goleiro. Só dá uma desviadinha. Mas o sistema de chute era bem estranho, né? Tipo, você parado de frente, o chute sai muito fraco. Sai muito estranho. Onde pra... Ah, não pegou o rebote. Cadê meu jogador? Cadê minha zaga? Cadê meu treinador? Cadê alguém, meu Deus? Ah, barrou em mim. Putz, vou tomar um gol de cabeçada. Tá bom, o 3-0 que eu queria eu tô conseguindo. Cruzamento. Ah, nas mãos do goleiro. Também cabeçada de fora da área também complicada. Olha, uma das coisas que pelo menos agora deu certo nessa gravação, eu fiz um teste antes, a cachorrada dos vizinhos pelos parou de latir. Agora tô só no som ambiente dos pássaros. Olha ali, não. Não, boneco, caminha. Não, passei errado de novo. Isso é o que acontecia muito, eu não sabia, que eu não tinha reparado que eu tava com a bola. Eita, pô, cruzamento falhado. E eu ficava trocando passo com o adversário, tentando dar o carrinho. Ah, não, rapaz, vai dar pedaladinha pra lá. Tá violento. Aí, agora vai. Agora vamos pegar eles na correria. Ah, Aleixo. A culpa não é da Alejo, a culpa é do jogador. Respeita o Alejo é bom. Olha ali, pagando vale. Cadê meus jogadores? Ai, é ruim, meu dedão já tá lá em cima da tela. Conseguimos, primeiro jogo. Finalizando aqui é o da Colômbia.
no campeonato internacional. Eu não me lembro se ele tem mata-mata ou se é só dois jogos e sai o grupo. Enfim, o primeiro conseguiu 15 chutes a gol, 3 gols. Ó, aqui já está um resultado mais normal. De repente, com um joystick, futuramente a gente consegue fazer uns números e umas estatísticas mais bacanas. Beleza. No outro jogo, a Argentina, ela perdeu também pro... Não, a Argentina ganhou da Colômbia. Então, a princípio, eu e a Argentina fazemos a final, né? A final do Campeonato Internacional. Mas isso aí vai ficar para um próximo vídeo. Espero que vocês tenham curtido. Eu, pelo menos, estou me adaptando, mas já é um escape para a gente poder ter algum conteúdo aqui. E eu estou curtindo, certo? Muito obrigado por ter assistido até aqui, pessoal. Até a próxima.